Oi, pessoal, me chamo Yara, tenho 31, quase 32, está faltando uns dias, sou advogada, já faço parte aqui da família Sigma, fiz já alguns treinamentos e o sucesso é um que tá bem esperado para os últimos meses, para fechar aí o último treinamento. A expectativa está alta, especialmente porque foi o ano que eu entrei, esperando crescer bastante, especialmente profissionalmente, tirar muitos planos do papel que foram construídos em 2020. Então, expectativa lá em cima, vamos ver o que acontece. Mais um curso finalizado. Hoje o Sigma me entrega o quarto presente, né, um curso sucesso. E só gratidão por toda a equipe, foi uma experiência incrível. Todas as vezes, como eu costumo dizer, que eu cruzo a vida de alguém, eu entrego um presente, mas eu recebo também um de volta. Mais um pedacinho completo dentro de mim. E sem dúvida, 2021 vai ser um ano de muito, muito sucesso com todo esse presente que o Sigma me entrega. Se permitam todos vocês, Sigma, gratidão.